gente, meus amores. A máquina de vocês é que nem a minha. Olha pra isso. Tá vendo? Essa é a minha máquina, gente. Mas é a única que eu tenho, né? O balde tá ali em cima porque a tampa não tá fechando, né? Então ela só bate se a tampa tiver lacrada. E ela não tá lacrando, aí pra lacrar a gente bota o balde, né? E a gente se vai, minha filha. Então, bem tadinha, ela tá velha já, tá pedindo, já tem o quê? Uns 12 anos já essa máquina. Tá pedindo já descanso, né? Ela quer se aposentar já. Mas, por enquanto, vai ser ela mesma, olha. Olha que bagaceira. Eita. É assim mesmo, é o que tem, né? Ai, meu pai. Enquanto isso, a gente vai ficar nela mesma, né? Já não tá mais enxaguando, aí pra enxaguar a gente tem que jogar esse balde aí, ficar pegando água neste tanque pra jogar ali dentro. Mas é isso mesmo, né? Vambora.